craque dela. Você foi o cara mais bonito dessa sala que ela pegou, não foi a Leandrinha? Quem foi? A Leandrinha. A Leandrinha tem uma história que ela pegou o cara mais bonito da escola. Foi você? Olha, eu não posso falar nada. Então foi. O cara mais bonito que a Leandrinha pegou foi o Fiuk. Eu não posso falar nada. Eu não estou autorizado. Como você é mágico, como é que eu posso fazer uma mágica pra esconder essa varinha? Tem que pegar, achar um buraco e enfiar. Isso é pecado. Gente, tudo bem? Explode!